companheiros, olá companheiras, hoje terça-feira, 24 de outubro. No dia de ontem, segunda-feira, iniciamos as nossas negociações com os grupos patronais. Tivemos uma reunião com o setor de autopeças, o grupo 3, que engloba também forjaria e parafusos, e o setor de fundição. Então, como já era esperado, as negociações foram extremamente difíceis já no início. Então, nós temos uma esperança e uma luta para conseguir aumento real, e as propostas que eles apresentaram não colocam aumento real, apenas o INPC. Nós vamos ter uma outra rodada de negociações, as negociações não estão encerradas. Então, essa semana, quarta-feira, quinta-feira, continuaremos as reuniões e a semana que vem também. Leiam o Jornal do Sindicato, prestem atenção nas movimentações que vamos fazer, participem das assembleias na porta de fábrica, porque esse é o momento de muita mobilização para que a gente saia com uma campanha vitoriosa. A outra informação é a continuação da greve na GM. Então, há três plantas, a de Mogi das Cruzes, que é do Sindicato Metalúrgico de São Paulo, São José dos Campos e também de São Caetano do Sul. Nessas três plantas houve demissões de trabalhadores que estavam com contrato suspenso, pessoas doentes, mulheres grávidas. Então, nós entendemos isso como um grande absurdo que a empresa está fazendo. Nesse primeiro semestre, ela aumentou as vendas e também teve um crescimento dos lucros. Não há justificativa para que essas demissões aconteçam. E nós estamos nos solidarizando com esses três sindicatos e, se for preciso, vamos estar junto com eles. Um forte abraço, fiquem atentos para a nossa campanha salarial. Até mais.